Teremos, portanto, Ivo, uma final inédita. O Botafogo nunca jogou um título contra o... nunca jogou valendo o título contra o Souza e vice-versa. É o maior campeão do futebol da Paraíba contra o maior campeão do sertão paraibano. Ivo Marques, o que é que dá pra gente afirmar em relação a essa final? Você tava conversando aqui comigo em off, dizendo que acha que um dos grandes trunfos do Souza ao chegar nessa final é o fato de talvez o Souza não ter o elenco mais robusto do campeonato, pelo menos não desses quatro times, né, que estavam nas semifinais. Exatamente, quando a gente fala só em elenco, para mim o Souza das semifinais era o pior elenco, né, entre o Serra Branca, o 13 e o Botafogo. Tem jogadores tecnicamente falando, isoladamente não necessariamente falando, o pior time, mas o elenco não, é o elenco com menos qualidade técnica. Ou você assim acha que em termos de time também, 13, Botafogo e Serra Branca tinham times melhores do que o Souza pra chegada? A tabela individualmente sim. A tabela mostra isso, né? Individualmente sim. É, hoje, por exemplo, se eu fosse votar nos melhores do campeonato, eu não colocaria nenhum jogador do Souza. Agora, isso não quer dizer que o time do Souza é ruim. O time do Souza é um time que, taticamente, talvez seja o melhor deles. E corre muito, né? Corre muito. E, taticamente, eu digo isso por quê? Porque ele tanto sabe jogar ofensivamente, aproveita muito o fator campo quando joga lá no Marizão, né, na Bamboneira do Sertão, uhum. E também quando joga fora sabe segurar o resultado, sabe jogar de uma forma tática perfeita, ou seja, há uma sincronia entre o técnico e o time, né? O time joga de acordo com o técnico, com os objetivos, e tem cumprido, né? E tá chegando na reta final do campeonato em ascensão. Então é um adversário muito difícil pro Botafogo. Como eu tinha falado anteriormente, só uma correção, eu tinha dito 17 anos, né? Que times de Campina estavam na final. Seria 17 anos se o 3 tivesse ido pra final. Completaria 17 anos. Portanto, foram 16 anos. 16 anos. Entre 2008 e 2023, sempre teve um time de Campina na final do Campeonato Paraibano. Em 2024, não será dessa forma. Porque o Souza eliminou ontem o 13 e no dia anterior, na terça-feira, o Botafogo eliminou o Serra Branca. O Serra Branca, que não é de Campina, até porque o nome do time é da cidade de Serra Branca, no Cariri, né? Mas é uma equipe que vem treinando em Campina. Treinando em Campina Grande. Já não daria pra considerar, eu acho que se o Serra tivesse passado, porque de fato o CNPJ não é em Campina Grande. Mas, entretanto, todavia, sem o Serra aí não tem nem mais discussão em relação a isso. Teremos uma final sem equipes realmente da cidade de Campina Grande. Campina Grande. Teremos o sertão representado, né? E o litoral com a capital do estado. O Botafogo é o seu representante nessa grande decisão, né? O Botafogo que volta à final depois de 2 anos, Ivo. A última vez foi vice pro Campinense em 2022, o Campinense de Raniel Ribeiro, né? Inclusive. E o último título, como a gente já falou, em 2019, foi justamente diante do 13. Com a vitória do Botafogo, Ivo, desde 2008, né? Como a gente falou, o paraibano continua contando com o time do Trio de Ferro. Se o Serra Branca tivesse passado, aí sim a gente teria um tabu ainda mais duro, né? Porque seria a primeira vez aí sem também um time do Trio de Ferro, mas o Botafogo está lá. A última final que aconteceu sem que nenhuma equipe do sem que nem Botafogo, nem 13, nem Campinense estivesse nas finais foi em 2007, quando o Nacional de Patos foi o campeão em cima do Atlético de Cajazeiras. A gente teve uma final sertaneja, né? Em 2007. Mas Ivo Marques, falando dessa final, já dá pra apontar um favorito? Você falou de elenco, acho que o elenco do Souza talvez não seja, talvez seja o elenco assim em termos de quantidade, né? E nomes individualmente não seja o elenco mais forte das semifinais, então acredito que a parte da sua fala você acha que o Botafogo tem um certo favoritismo, é isso mesmo? Tem um certo favoritismo, porque tem jogadores de maior qualidade, né? Agora, depois de reforçado o time e isso tal. Já com as contratações, falando a parte das contratações agora chegaram, do elenco Valer, atual, né? Gabriel Lima, Lucas Siqueira, isso, esses jogadores estão num nível técnico acima, né? É um time já se preparando para a Série C, né? Já é um time de nível de Série C quase, né? Então, quer dizer, o Botafogo, em termos de elenco, é melhor, em termos de camisa e de tradição também, e tem ao seu favor o fato de decidir em casa, né? Ele vai saber o que ele vai precisar fazer em casa diante da sua torcida, no estádio que ele joga, no gramado que ele é acostumado. Então, quer dizer, isso dá um ligeiro favoritismo, não dá um grande favoritismo. Porque quando você pega, se eu dissesse assim, taticamente, qual o time que você acha melhor, taticamente eu acho melhor o Souza. Porque eu acho que o Souza,
ele é como eu falei agora há pouco, ele joga de acordo com a conveniência. Cada jogo o Souza joga de uma forma diferente, né? Se é para ganhar, ele joga para ganhar, joga ofensivo, joga com muita rapidez. Se é para segurar o adversário e só ficar explorando na boa, ele fica ali atrás, se fingindo de morto, e de repente vai lá e até belisca, como ontem, por exemplo, ficou sendo pressionado o tempo todo, mas mesmo assim ainda criou a chance de gol, né? Quer dizer, é um time perigoso, um time muito rápido, né? E um time que já está calejado, né? Um time que não tem essa de time grande para ele, não, né? Não tem essa. Acabou-se o tempo em que o Souza vinha para cá e ia tremer João Pessoa, porque ia enfrentar uma torcida maior, ia enfrentar um adversário de mais nome. Pelo não contrário, existe isso, né? Como, pelo contrário. Como o retrospecto mostra, o Souza só foi campeão jogando fora de casa. Exatamente. O Souza nunca venceu no Marizão. As finais que fez no Marizão, perdeu todas. Não tremeu nem contra o Cruzeiro. Exatamente. É um time acostumado à decisão. Vai ser o. E ontem tudo mostrou, depende desse primeiro jogo. E ontem mostrou que é capaz de montar um verdadeiro ferrolho ali, né, pra impedir o ataque. Ferrolho, né? Suíço. Então, um primeiro jogo muito perigoso. Nunca é muito lembrar, o torcedor do Botafogo quer esquecer isso, mas a gente precisa lembrar que na última semifinal, aliás, no último embate de mata-mata do Botafogo em Souza, deu errado demais pro Botafogo. Demais, né? 5-1. Era outro elenco, outro treinador, enfim. Eu digo uma coisa: se o Botafogo for pra lá. Ficar só se defendendo, ele vai trazer para João Pessoa um resultado negativo. Porque o Souza, quando começa a pressionar, pode atacar de peito aberto. Agora também não pode atacar de peito aberto, né? Tem que ser um time que jogue de forma reativa, organizado, ou seja, explorando os espaços que o Souza vai deixar. Isso eu não tenho dúvida, porque, claro, o Souza vai propor o jogo e vai também ter espaços. E o Botafogo tem que ser inteligente e aproveitar esses espaços. Que é o que o Botafogo soube fazer contra o Serra Branca. Contra o Serra Branca, exatamente. Quando o Serra Branca começou a subir muito, o Botafogo. Liquidou o jogo ali nos espaços abertos que o Serra Branca deixou. E nesse caso de sábado, lá em Souza, eu digo, a decisão, na verdade, para mim, será em Souza. Por quê? Porque depende muito disso aí. Se o Souza faz um placar mais folgado lá, aí certamente vai ser muito, mas muito complicado para o Botafogo mudar isso aí. Agora, se o Souza não consegue uma vantagem boa lá em Souza... E o que é uma vantagem boa? Pelo menos uns dois gols de diferença. Porque trouxe uma só contra o Treino e foi suficiente, né? Foi suficiente, mas eu acho que no caso do Botafogo, um gol não é suficiente. Então você acha que o Botafogo hoje está... O Botafogo jogando aqui dentro, está com melhor... o apoio da sua torcida... Está melhor que o 13, por exemplo, hoje, você acha? Tá, eu acho que hoje o Botafogo está melhor do que o 13. Vai lembrar, e aí é que a gente não foge do que a gente disse, né, Ivo? Nós todos apostamos lá atrás, antes das semifinais começarem, naquela sequência boa do 13, né? Futebol é momento, né? A gente analisa. Claro, futebol é momento. Não... Naquela sequência lá atrás, todo mundo aqui do Crédito Campeão achava que o 13 era o grande favorito para as finais. Ficou pelo caminho. Foi, né? Porque tinha um time já mais ou menos à base do ano passado, que agora, foi campeão, essa coisa toda vindo, não crescendo. No microfone aberto, só eu errei. Porque eu achei que a final, eu apostei Botafogo e 13 na final. Marcos Pac, que está conosco, acertou. Botafogo e Souza. Fábio Cabral, que está ao meu lado esquerdo aqui, também acertou. Jorge Silva também acertou. E Stefano Vanderlei não acertou porque ele ficou em cima do muro, né? Mas eu dei uma balançada nele. Ele deu a entender também que seria Botafogo e Souza. Acabou que teremos, de fato, Botafogo e Souza. Essa final, Ivo, te surpreende? Depois que eu vi a vitória do Souza sobre o 13, não. Não mais, a né? partir dali, eu já comecei a achar, inclusive, que o Souza podia aprontar dentro de Campina Grande. Eu esperava até, talvez, até o Souza ser surpreendido com uma derrota lá em Campina Grande. Porque foi uma disparidade muito grande entre as duas equipes. Primeiro jogo, né? No primeiro jogo, né? No primeiro Realmente jogo. Realmente foi. Então, eu digo, olha, eu acho que o Souza, o 13 não tira isso aí, não. Eu sempre fiquei achando, desde ali, que o 13 não ia tirar isso aí, né? Apesar de que ontem, para mim, o Souza jogou de forma errada, porque tudo bem que podia ser de forma reativa, mas o Souza recuou demais e quase entrega o jogo ao Galo. Verdade. Foi um risco muito grande que o Souza correu. Especialmente na segunda etapa. Na primeira etapa não, jogou bem. Mas na segunda etapa ficou lá atrás e deu literalmente a bola ao 13, e isso é um perigo, né? Que às vezes é das roupas pro azar também. Teve sorte. Foram três bolas na trave. Três bolas na trave, quer dizer, se aquelas bolas, uma daquelas tivesse entrado, já podia ser outra história. Né? Aquele jogo ali era o seguinte: se o 13 tivesse feito um, passava o boi, passava a boiada, né? Com Mas certeza. O Souza acabou conseguindo segurar. Vamos com a galera? O Beto lá de Santa Rita tá com a